Lavar regularmente seu Ford vai te devolver a alegria que você sentiu quando entregaram seu veículo. Você só precisa de algumas dicas e de um pouco de esforço. Não utilize detergentes domésticos ou sabão como líquidos para lavar louça ou roupa. Esses produtos podem descolorir a pintura e manchar as superfícies pintadas. Lave seu carro com uma esponja e água morna com detergente para carro com pH neutro. Não lave seu Ford se estiver quente ao tato ou durante a exposição direta ou intensa à luz. Depois de lavado, deve ser seco com uma camurça ou um pano suave, como uma toalha, para tirar as manchas de água. Elimine imediatamente toda a sujeira como gasolina, diesel, excrementos de aves ou restos de insetos, já que podem danificar progressivamente a pintura e o revestimento do veículo. Assim como também os protetores solares e os repelentes de insetos podem danificar a pintura. Se essas substâncias entrarem em contato com o veículo, lave-o rapidamente. Se você levar seu Ford a uma lavagem para que seja encerado, assegure-se de eliminar a cera do para-brisas e dos limpadores de para-brisas. Além disso, tenha cuidado para que não danifiquem nenhuma parte do veículo por usar água em alta pressão. Por último, você sabe por que é importante usar o líquido de limpar o para-brisas? Sua aplicação diminui a aderência de todo tipo de contaminantes e dissipa rapidamente a água do para-brisas, melhorando a visibilidade por mais tempo. Continue conhecendo tudo que o seu Ford pode oferecer.